Hello guys, welcome to your lifestyle. On this lesson we will learn the Japanese uh, word oyasumi versus oyasumi Nasai. Do you know the difference? Olá pessoal, bem-vindos a mais uma aula de Nihongo. E nesta aula nós vamos aprender a diferença entre oyasumi e oyasuminasai. Vocês sabem a diferença? So, both of them basically mean good night, okay? Os dois significam aí boa noite. The difference is that um, Oyasumi nasai is more polite, okay? A diferença é que a forma Oyasumi nasai é mais polida, né? E so, how we make Oyasumi nasai is very simple. We take the verb, which in this case is the verb Yasumu, right? Which means the rest. And we use the masu form. So, Yasumi masu. And then we will change the masu for nasai. So it becomes Oyasumi Nasai. Alright? Então, como a gente faz dessa forma, é muito prática, a gente só precisa do verbo, né? Neste caso é o verbo iasumo, que significa descansar. A gente vai pegar a forma maço que é Yasumi MASU, e eliminar, trocar o maço por nasai. Então vai ficar sendo Oyasumi Nasai. Ok? And then um, after that, basically. It's the meaning of uh, the same meaning, however, it's more polite, right? And that means that for some people, you will be using oyasumi nasai instead of oyasumi. For instance, if you're talking to your coworker, you shouldn't really say oyasumi. It's very casual, so you say oyasumi nasai, okay? Which gives a meaning like, "Hey, uh, make sure that uh, you rest well, right? Tomorrow is a big day." Or, you know, you will be working tomorrow, right? So that is the, the difference, right? A diferença, então, entre usar o Yesumina Sai sendo mais polido, por exemplo, imagina que você está aí com uma pessoa que trabalha com você, e ao se despedir, né, da boa noite essa pessoa, você fala Yesumina Sai, porque se falar o assumir seria muito casual, né? E o Yesumina Sai tem este significado de tipo, por favor, né? Tipo, descanse bem, porque amanhã a gente vai trabalhar, vai ser um dia, né? E, e tanto, né? Então esta é a diferença. All right, I hope you guys uh, understood and this um, lesson helped you guys to create more of this one. Another big example is o kairi, o but I will tell you guys the meaning in another lesson, okay? Outro exemplo que a gente tem nessa mesma forma é o o kairi, o né? Que usa-se bastante também, mas o significado então fica para outra aula. Okay. それではまたバイバイ